Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Quem vos fala aqui é seu amigo Alexandre Marvila. Este é mais um vídeo aqui do meu canal. Para quem acompanha meu canal, sabe que eu tenho algumas aves, alguns periquitos australianos aqui no plantel, na minha criação. Eu não criei para comercializar, eu criei por hobby, por gostar. Desde criança, eu crio periquitos australianos, desde meus 7 anos de idade, quando eu ganhei meu primeiro periquito. Hoje eu tenho 49 anos. Estou já entrando aí na idade aí dos coroas. Ano que vem meio século, né? Caraca, meio século. Meio século. Ó, eu vou fazer com vocês a contagem dos filhotes, porque já começaram a nascer os filhotes. Aí eu gostaria de, junto com vocês, a gente estar fazendo essa contagem. Mas ó, não se esqueça de deixar o like, o comentário. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Bora lá comigo! Aí pessoal, nós iremos começar por essa gaiola aqui, que tem um casal. E o cara achou de buzinar agora na hora da gravação. E aí, lindão? Lindão adora vir perto de mim, né, lindão? Ele adora vir perto de mim. A gente vai abrir aqui. Vou abrir aqui com vocês. Fêmea saiu ali, ó. Vou abrir aqui. E olha a periquitaiada aí. Quatro ovos. Bom, três filhotes. Olhos pretos. Nesses aqui não tem hino, não. Nem lutino, nem albino. Bonitos, né? Bom, bonito não. Quando nasce, não é bonito, não. Ele nasce peladinho, meio esquisitinho. Depois vão ficando pegando forma aí, emplumando, né? Então, de papinho cheio. Papinho tá cheio. Quem falar que é bonito tá mentindo. Podemos falar assim, uma gracinha, né? Depois vão ficando assim, ó. Prumadinho. Com cores diferentes. Bom, cada um tem seu gosto, né, pessoal? Então, pessoal, ó, no total de 7 ovos, nasceram 3. Provavelmente vão nascer mais um hoje. Vai nascer mais um hoje aqui. Eu vou fechar aqui, porque aqui no Rio tá frio. Agora a gente vai partir para outra gaiola. Agora a gente vai partir para essa gaiola aqui. O pai tá ali dentro. A gente vai partir para essa gaiola aqui. Eu tô com a mão aqui, pessoal, para a fêmea não entrar. Olha a fêmea e o macho, ó. Vou gravar rapidinho que ela não deixa. Essa aqui não deixa, pessoal, ó. Tá querendo entrar, tá vendo? Olha lá, antes que ela entre. Nasceu umzinho hoje, ó. Hoje ou ontem? Olhos pretos, papinho cheio. Tá vendo que ela não deixa? Ela não deixa, pessoal. Ela é muito protetora e acolhedora. Bom, aqui tem mais um, né? No total também de... Até esqueci de contar ali, acho que 7 ovos. Essa periquita aqui, ela tem um valor muito importante pra mim. Pra vocês que... vocês que conhecem, acompanham meu canal... Eu sou tricolor aqui no Rio, né? Torço pro Fluminense. Apesar de estar uma baranga, meu time, com todo respeito ao jogador e à torcida do clube, tá muito ruim, né? Esse ano. Mas vai melhorar, se Deus quiser. Ela nasceu no dia da final da Libertadores, pessoal. Essa fêmea aí. Então, tem uma importância muito grande. E a primeira ninhada dela, eu casei ela agora há pouco tempo, né? Porque já deu já a data... Os meses legal aí, ó, novembro, 4 de novembro aí, dezembro. A gente tá em junho, 7 meses que ela tem. Vai fazer 7 meses depois da manhã. Com 6 meses já casalei, ó, já deu filhotes aí. Todos dois têm a mesma idade. Mas ela nasceu no dia da final da Libertadores, que bacana, né? E aí, conta aqui nos comentários que time você torce. Se você gosta de futebol ou não, coloca aí nos comentários. Vamos agora para outro casal, beleza? Aí, pessoal, até agora foram 4 filhotes, né? 2 casais,
Aquelezinho que eu acabei de mostrar agora, naçãozinho, o outro 3. Aqui, pessoal, é o seguinte, nós temos uma fêmea nesse ninho aqui. E foi domingo retrasado, eu fui na feira de Caxias. E lá tem bastante variedade para você escolher de ave, de tudo que você imagina. Até de utensílio de casa. A feira de Caxias é muito boa. E eu costumo fazer meus próprios ninhos. Mas como eu vi esses ninhos aqui baratinho lá, tem até um desenho ali, ó. Ali. R$5 cada um, fui comprar essas duas caixinhas e botei nesse viveiro. Aqui eu separo os filhotes. Sendo que aqui dentro já tinha um casal em descanso. Que é esse aqui, ó. E com uma outra fêmea de outro casal, de outro par, né? Resumindo. Ela colocou ovo, pessoal, na caixinha. Tá ali, ó. Colocou ovo. E a gente vai abrir aqui para ver quantos ovos tem. Aqui eu já adianto já o spoiler que não tem filhote. Porque, olha lá, 3 ovos. 3 ovos, tá vendo? 3 ovinhos, essa opalinazinha aqui, ó. Ela é neta da Sol. Pra quem acompanha meu canal, a Sol fugiu. A Sol escapou. Ela é neta da Sol, ó. Aí que bonito. Vê se a gente tira um opalino macho aí. Mais pra frente, beleza? Os machos que nasceram aqui vão nascer portador de opalino. Ó o violetinha, pessoal. Ó o violetinha aí. Parece um azul cobalto, mas é um violeta. Agora a gente vai ver essas caixinhas ali, ó. Daqui desse viveiro. E daquele lá. Como a mãe tá dando comida aos filhotes ali, vocês estão ouvindo barulho? A gente vai para esse aqui, ó. Então até agora foram 4 só, 3 ovos ali na outra, no terceiro casal, aqui é o 4º casal. Aí que bonito. Esses aqui são um pouquinho espantados, principalmente que eu tô de boné. Aí eles se espantam. Daqui já dá para ver lá dentro, ó. Vou levantar a caixinha aqui. Olha lá, 5 ovinhos. Não sei se dá para ver na filmagem. Tô enxergando 5 ovinhos. Tem mais pro canto? Não, né? 5 ovinhos. Ela bolhou a caixinha lá, a entrada da caixinha, divisão. Bolhou com o bico, deixa eu focar. Aí, foquei. 5 ovinhos, beleza? Então vou arriar aqui, deixar ela quietinha. Então, 2 casais não estão com filhotes ainda. E 2 estão com filhotes. Esse aqui é o 5º e último casal. Eu coloquei essa proteção aqui, eu vou até tirar. Causa da chuva. E aí, lindão? Beleza, lindão? Beleza? Mamãe tá dando comida ali? Eu vou levantar aqui. Vou dar um pause. Aí, pessoal, a fêmea tá ali, ó. Ó o machinho aqui. Eu coloquei esse pregador aqui, ó. Prendi aqui a tábua. Pra poder facilitar. Vamos olhar. Olha lá, 4 filhotes. 2 e... 1 hino. 2 hino. Olhos vermelhos e 2 de olhos pretos. Olha aí. Então nós temos... Nasceu, vamos fazer a conta comigo. 3 no primeiro, 1 no segundo e 4 aqui no último. Porque os outros 2 só com ovos ainda. O outro aqui no cantinho ali, ó. Rapaz, tá frio, hein? Tem que tapar aí a caixinha. Aí que maravilha. Que legal, pessoal. Então, 8 filhotes já nasceram. E tem muitos ovos ainda para eclodir, hein? Que bacana, né, pessoal? Que bacana. Nesse vídeo aqui, eu vou aproveitar e mostrar para vocês os ovos da chocadeira. Uma chocadeira caseira que eu estou chocando ovos de galinha. Eu vou mostrar nesse vídeo aqui ainda. Não saia do vídeo. Aí, pessoal, fechei, já botei o papelão, ela já até entrou. Ela tá dando comida pra eles. Calma aí, lindão. Que desespero é esse? É cada outro macho lá e a fêmea. Desespero, lindão. Você não é de ficar assim. Vou botar mais pra lá isso aqui. Aí vai inibir você, hein, lindão. Aí. Te inibir mais, hein, lindão. Então, pessoal. 8. Vamos lá. 3 no primeiro. Vamos recapitular. Mais 1 no segundo. E mais 4 aqui no 5º. 8 filhotes, né? 8. Olha, ele adora isso aqui, ó. Ó,
Pegar aqui, ó. Olha isso aqui. Olha só, olha isso. Sabe o que é isso aqui? Ó, a minha unha suja da terra, ó, que eu cuido das plantinhas ali, ó. Planta ali, olha lá, ó. Hortelã-pimenta plantado lá, ó. Vai comendo tudo, adora hortelã-pimenta. Isso aqui foi criado na papinha, pessoal. Você vê que ele tava meio eufórico ali, foi criado do outro macho, ó. Ó, criado na papinha. Criado na papinha, pessoal. Na papinha. Pega, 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 pega. Pega, lindão. Pega. Pega, lindão. Acabou aqui, ó. Minha mão tá vazia. Acabou. Acabou, acabou. E conversa comigo, tá? Conversa comigo. Ó. E conversa comigo. Aí, ó. Vamos ver os ovos de galinha? Então, pessoal, os ovos de galinha tá nessa chocadeira aqui. Uma chocadeira caseira. Deixa eu ver quantos graus estão aqui. 37. Tem que estar 36 e pouco. Tem que diminuir um pouquinho aqui. Olha aí. Olha aí que maravilha, pessoal. Já troquei a água, isso aqui. A cada 2 dias tem que encher de água ali. Olha aí. Ó, eu já fiz ovoscopia. Tem vídeo aí no canal. Tá com o pintinho, tá, pessoal? Aí que maravilha. Isso aqui é o nosso medidor de temperatura. Aqui, ó. Eu não tenho termostato, aí eu fico controlando aqui na abertura da caixa. Na quantidade de lâmpada também. Aquela lá eu fechei, tem um coolerzinho ali girando. A gente vai vendo o que vai dar, beleza? Ó, se vocês gostaram desse vídeo, se inscrevam no canal, ative o sininho de notificação, compartilhe nas suas redes sociais. Não se esqueçam que está disponível o botão Seja Membro no canal Frutífero e em breve aqui no canal Periquitos e Calopsitas Pet. Ajude o amigo compartilhando nas suas redes sociais. Eu estou no Instagram como canal _ Frutífero Oficial ou Alexandre Marvila com 2 L's. Marvila com 2 L's. No Instagram. Forte abraço. É lindão, lindão. E aí, lindão?